Salve, salve, meus queridos. Sejam muito bem-vindos a mais um Iron Bag Podcast. Hoje, um Iron Bag especial, sério. Olha aqui, ó. Renato, você tá tão bonitão. Tô de camisa, Renato. Arrumado, nossa, né, Mauricião? Tá bonitão. O frio muda. Cheio as pessoas. De gente bonita aqui na mesa. Todo mundo alinhado. Por quê, Mauricião? Hoje é o dia do quê? Hoje é dia de mente milionária, Renato. Hoje é dia de mente milionária. Dia de nós evoluirmos também na nossa carreira, na nossa área financeira. Porque não é só de shape que a gente vive de dinheiro também, Mauricião. Preciso de aumento, Renato. Precisamos de aumento, meu Deus do céu. Não, não precisa nada de aumento, Mauricião. Opa, você falou, Renato. Você falou, Renato. A gente tava indo muito bem, aí você já veio me induzindo. Não, Renato, você já foi induzindo. Tá ao vivo, todo mundo ouviu, Renato. Bom, Mauricião, nós estamos aqui com dois convidados, que eles são o quê? Fera! E que vai dividir conosco detalhes que as pessoas precisam aprender e, quem sabe, aplicar na prática e dúvidas. Por exemplo, Mauricião, você que tem aí uma coleção de carros importados na sua garagem. Eu não tenho, levaram, Renato. Levaram. Nada do seu carro, né, Mauricião? Nada, Renato, nada. Caramba, levaram sua BMW embora. Mas essas horas, sabe onde ela tá, Mauricião? Já tá no Paraguai. Lá no Paraguai. Estou emocionado. Com outra placa, eu estou emocionado. Emocionada de tristeza. Já tá lá, os paraguaios já estão gravando. Os paraguaios já estão curtindo lá, vai saber, Mauricião. Bom, você que tinha coleção de carro na garagem, mas levaram tudo, Mauricião, será que vale a pena você comprar um carro e financiar ou andar de Uber? Eita, é pesado, hein? Financiamento de um apartamento. Será que o financiamento de um apartamento, até onde vale a pena você fazer esse financiamento ou até onde vale a pena você pagar aluguel? Será que o tão sonhado, aquele sonho maravilhoso que você tem da casa própria, é um sonho minimalista demais? É um sonho muito pequeno? É um sonho old school, às vezes, né, Renato? Um sonho old school. Outra coisa, vamos conversar de histórias de pessoas de sucesso. Para dividir isso conosco, eu trouxe dois especialistas do mercado financeiro, do empreendedorismo, da área de finanças. Primeiro, meu amigo querido, Marcos Prado, que eu conheço como Kim e muitas pessoas conhecem como Kim. Fala, meu querido Marcão, Kim, e aí, como é que você tá? Tô ótimo, boa noite, prazer estar aqui, mais uma vez aí, dividindo uma bancada com você, né? O Kim também tem um programa de... é um podcast também? Cara, pode falar que é um podcast, né? É um podcast, né? Só que, é ao vivo? Né? É ao vivo. Que você já participou, já participei. Primeiros lá, né? Comenta com a galera aí, na onde é esse programa e como elas podem assistir. Hoje a gente remanejou, o programa a gente estava na Kiss FM, estávamos na Kiss FM até pouquíssimo tempo atrás, e aí a gente optou agora por fazer esse programa, chama Tudo ou Nada, a gente fazia conexão na Rádio Kiss com transmissão no YouTube. Hoje a gente optou por fazer esse programa de forma independente, num formato mais podcast com gravação para o digital, né? Porque o digital que tudo acontece, né? Rádio é uma delícia fazer rádio, mas hoje em dia, cara, é digital, cara. Todo mundo aí tá no arrasta pra cima. E é isso que funciona, né? E a plataforma é YouTube? Tá no YouTube. Chama podcast Tudo ou Nada. A gente começou aí a fazer esse trabalho recentemente. E também é um programa com o irmão de um programa entre shows, que é com a Cris Paiva, do podcast Vênus. O Nil Agra e o Flávio Andrade, né? Fera. E esses programas aqui tem o nosso papai, que é o abençoado do Elmi Banco, que é o patrão da parada aqui, né? Nós trouxemos também o executivo da Elmi Banco, que é um colégio que forma profissionais para a carreira financeira e na área de investimentos. Querido amigo Fábio Lousada. Obrigado, Cariane. Obrigado, Kim. Mais uma bate-papo aqui para a gente falar muito de investimentos, empreendedorismo, tirar todas essas dúvidas. Dúvida, por exemplo, FGTS, vale a pena sacar FGTS? Porque agora teve ação, enfim, muita coisa legal, Karine. Muita coisa legal a gente vai trazer aqui para tirar a dúvida da galera. Ô Renato, eu tenho dúvida de consórcio também, cara, sabia? Dúvida de consórcio? Se vale a pena ou não consórcio? Uma coisa que a gente pode ver se é a área deles. Bom, de qualquer forma, Mauricião, já está aberto o chat, o superchat, para realizarmos algumas perguntas. E eu queria dividir primeiro fator aqui. Primeiro,
Por que hoje eu abro o Instagram e tem tanta gente filmando o computador com aqueles montes de picos e curvas dizendo, eu sou day trader. E desde quando eu me transformei day trader, eu ando agora de carro importado, eu troquei minha casa, eu fiquei milionário. O que, que é a profissão day trader e até onde isso é uma realidade ou é uma venda que o influenciador ali está realizando? Começo? Por favor, não. Boa. Você as honras. Vamos lá, o que, então. Que é ser um day trader? Pessoal, ah, a profissão do futuro é ser day trader. Demais, demais. Porque o trader em si é alguém que fica comprando e vendendo ativos o dia todo. Compra e vende ação. O day trader é o que compra e vende no mesmo dia. Então ele quer capturar o lucro no dia. E aí o risco é muito maior. Então é muito venda de curso, de fato. São poucos, tem estudos, grandes estudos, que falam que são poucos que ganham, de fato, num day trade. Porque muita gente entra sem preparação, muita gente entra sem buscar o estudo certo. E aí acaba, de fato, quebrando a cara. Muito olhando esse tal do arrasta para cima, ele entra nesse sonho, mas é extremamente perigoso, tem que se preparar demais para fazer esse tipo de operação. Eu vejo muito day traders falando, colocando assim, hoje eu fiz R$6.000, porque você poderia estar na minha sala de sinais e eu vou te ajudar a fazer X reais por dia. O que é uma sala de sinais? Perfeito. Eles têm as salas onde eles simulam, alguns simulam operações no dia todo e você acompanha com ele, porque a hora que ele compra uma ação, você vai lá e compra junto. Ah. E aí enche essa sala. Enche demais. Entendi. Então é como se você estivesse ali copiando as operações dele. Isso, você copia. Ele fala, ó, tem um sinal, sala de sinais, porque os sinais são elementos gráficos, que a gente chama de análise gráfica. Então eu tô vendo que formou um gráfico ali na uma curva, algum sinal, e aí ele entra. E aí a multidão ali que está ali entra junto. Então essa é a sala de sinais. E quando ele, por exemplo, faz aquela propaganda de ostentação, mostrando os carros, ele quer o pessoal nessa sala de sinais ou existem outras formas de vender? A grande maioria que faz essa ostentação é curso. Curso? Ele quer vender um curso que você vai aprender com ele a fazer day trade. Tá. É mais curso. E fazer day trade... E como é que uma pessoa entra no day trader? Assim, tipo, eu não tenho noção. O cara vai... Ele compra um computador e começa a acompanhar o mercado da bolsa ou tem um mercado em específico. Eu vejo que tem pessoas que só trabalham... Ah, eu trabalho, por exemplo, eu sou day trader de milho, de açúcar, de coisas assim específicas. Show. Aqui, ó. Posso fazer aqui, no celular hoje. Celular ou computador mesmo. Tem um negócio chamado home broker, que é onde você faz as operações. Então esse tal desse... E qualquer pessoa pode fazer? Qualquer pessoa. Hoje você pode abrir conta em qualquer corretora. É uma corretora que fornece esse home broker. Porque se eu quero comprar uma ação, eu quero comprar uma ação da Petrobras, por exemplo. Eu não posso ir lá e comprar da Petrobras direto. Tem a bolsa que faz a intermediação. E para eu colocar a minha ordem que eu quero comprar essa ação, eu uso esse home broker, que é fácil de baixar, só que você tem que abrir conta numa corretora. Legal. E aí você já pode fazer é muito fácil, já pode fazer o day trade rapidamente. Então é fácil isso. É fácil, mas o difícil é você entender esses tais desses sinais, que é o comportamento de cada um dos mercados ou de cada uma das empresas que estão ali ofertando suas ações. Isso, fácil é entrar e começar a operar. Difícil é ganhar dinheiro. Porque você tem que entender os sinais, você tem que entender qual que é a hora certa de entrar. O mercado é extremamente volátil, a volatilidade é muito alta. Uma hora está ganhando, outra hora está perdendo. E tem mercados que são de altíssimo risco, como por exemplo o mercado de opções. O mercado de opções você opera centavos, e aí que está o risco. Porque você sai de 10 centavos para 20 centavos, você dobrou de tamanho. Se você coloca 100 mil, você pode perder tudo. Se você colocar R$1.000, você pode perder tudo em opções. Eu vi muita gente quebrar com opções. Então é um mercado extremamente arriscado. Quando você trabalha com ações em si, aí você tem um risco de se comprar uma ação a 15, ela cair para 10, mas é um risco menor que opções. Então, quanto menor o valor da ação, maior é sempre o risco. Tem aquele filme Lobo de Wall Street? Você assistiu? Ô, louco, é um dos meus filmes favoritos. Isso. Ele, o Leonardo DiCaprio, né, o Jordan Belfort, ele operava o chamado penny stocks, que são ações de até um dólar. E aonde você tem um potencial muito maior de retorno, mas é muito maior o risco. Porque são empresas pequenininhas. Empresas pequenininhas com grande potencial, mas pode virar zero também, pode virar pó. Então opções em termos de centavos é isso, você negocia centavos, e negociar centavos é um grande risco.
Olha que interessante, Maurício, você viu? Muito louco. Então né? Você pega uma ação cara, por exemplo, como da Petrobras, da Vale, e você tem um nível de segurança. Se você pegar uma empresa, por exemplo, ainda que entrou, que abriu capital, mas que é uma empresa ainda pequena, ela é uma empresa, vamos dizer assim, sensível ainda. Ela pode explodir como ela pode quebrar. Pode, pode. O nome técnico disso aí é o small caps, pequenas ações. Essas pequenas ações têm um grande potencial de retorno, mas é muito grande o risco. Vou pegar um banco menor, ele tem um potencial de triplicar, quadruplicar. Se eu pego um bancão já grande, ele não vai dobrar de tamanho. Não vão imaginar que um banco grande, não sei se pode falar o nome aqui, mas... Pode. Vou pegar o Bradesco, por exemplo. Pega o Bradesco. Eu não vou imaginar que o Bradesco vai dobrar de tamanho em um ano. É impossível. Possível. Agora o Nubank você consegue. É verdade. No Nubank você dobra. Você dobra. Só que você pode ter... Você tem muito mais riscos. Só que você também não consegue imaginar o Bradesco quebrando num ano. Isso mesmo. E um banco que abriu agora você consegue imaginar. Isso. Isso mesmo. Então você... Quando você começa a montar a sua carteira, começa a fazer os investimentos, aí você já começa a vislumbrar isso. Eu vou investir no Nubank, tem um potencial de retorno lá na frente... Ou eu vou comprar um Bradesco e vou colher dividendos, que são os lucros. Eu vou ficar no lucro. Então, quanto mais você avança na idade, você tende a procurar mais Bradesco, mais Itaú, para pegar dividendos. Quando você está iniciando, o ideal, você pode pegar também esse tipo de ação chamada Blue Chips, essas grandonas, Bradesco, Itaú, Petrobras, mas você pode colocar essas ações menores que você tem um potencial muito maior lá na frente. Eu vi hoje, ontem, não sei, sobre as ações da Magazine Luiza, por exemplo, que estava baixa. E aí, seria um bom momento investir numa Magazine Luiza, por exemplo, que ela está baixa? Que a vida inteira teve em alta? É, então. Assim, baixa que eu digo comparado com as outras, entendeu? Tipo, tava vai R$3 um pouquinho. Ação. Digamos assim, ela teve uma queda, vamos dizer assim. Sim, a Magazine Luiza ela foi a bambambam e a queridinha por muito tempo. Muito tempo, né? Mas ela está sofrendo, o varejo no Brasil está sofrendo muito. Então, o momento, a gente está passando por uma instabilidade global muito forte. O impacto é, vou tentar trazer um termo mais, menos técnico, os Estados Unidos, como aqui do Brasil aumentou muito os preços, que é a inflação, lá nos Estados Unidos também está subindo os preços lá. E os Estados Unidos têm que subir juros. Quando os Estados Unidos sobe juros, gera impacto global. E aí fica tudo muito caro, porque o instrumento que o Banco Central tem para conter essa inflação em cima de preço, é subir os juros. Porque quando eu subo os juros, eu falo assim, Renato, ó, o juros está 2%, beleza. Agora eu falo, o juros está atualmente 12,75%. Eu dou uma sinalização para o Renato, que Renato, não é hora de você consumir agora. Não é hora de você pegar crédito. Aí eu freio a economia. E aí a varejista que se ferra. Então os juros subindo, a as varejista... As pessoas compram menos. Compram menos e as varejistas se ferram. É exatamente isso. Ontem mesmo saiu o balanço de Walmart... Sim, horroroso. Saiu o balanço da Target, que é uma empresa também varejista. Eles, assim, metade do lucro nesse primeiro trimestre deles. Então, as varejistas estão sofrendo muito. Então, Maurício, é um momento não é tão bom para varejista. E aí as ações caem? As ações caem. As ações caem. Porque a gente vê a perspectiva que não é o momento para entrar na ação mesmo. Então, podemos dizer que para você brincar com esse negócio de ações e tudo mais... e você queira ser um bom investidor, você tem que entender o que está acontecendo pelo mundo também. Com certeza. O Brasil tem um dado bem legal. Nem Brasil, eu falo até de América Latina. Sabia que a nossa bolsa representa apenas 1% das bolsas mundiais? 1%? 1%. 1%. Quando a gente fala de renda fixa, que aí são os títulos ali como um todo... A América Latina tem 2,5%. Meu Deus do céu, Maurício. Não é nada. Caramba, o continente inteiro não representa absolutamente nada para a economia mundial. Porque aí você está falando de países que são de primeiro mundo, como Estados Unidos, China, Alemanha, que movimentam muito dinheiro. Isso. Inglaterra. O PIB da América Latina é 5% no mundo. O PIB, nossa, que aí, traduzindo, é o quanto que é a riqueza do país. Então, a riqueza da América Latina representa apenas 5% do mundo. O dinheiro do mundo, 5% só tem aqui. O resto está... Isso. Por isso, quando chacoalha o mundo, lockdown na China, tensões geopolíticas ali, ou guerra mesmo, em Rússia e Ucrânia, impacta muito o Brasil. Caramba, Renato. Tem que pensar que 4% daqui é tudo seu. Cara, que interessante. É muito legal essa representatividade da América Latina.
na economia mundial é muito baixa, cara. É baixíssima, é baixíssima. A gente tem e Brasil aí tudo que acontece lá fora impacta na gente. Só que tudo que acontece aqui não impacta da mesma forma lá fora. Não, por exemplo, as eleições que vai impactar muito o Brasil não vai impactar os Estados Unidos, por exemplo. Não muda nada. Não muda Mas nada. Uma eleição americana pode impactar aqui. Impacta como sempre impacta. Como sempre impactou, né? Então é... O que, que você divide para a galera que gostaria de ser um day trader? Existe um curso específico para isso? Existe alguma modalidade? Ou você indica que ele... estude um pouco mais e outras plataformas, como é que funciona? Para esse cara falar assim, não, Renato, eu gostaria de fazer parte desse grupo de profissionais, mas eu quero fazer alguma coisa sólida, não quero cair na mão de um influenciador aí que vai me vender um sonho, eu quero trabalhar com isso de verdade. Perfeito, tem dois pontos, ou você é um investidor final, ou você é um assessor. Aí o assessor ele vai ter investidores. Falando primeiro desse investidor final, aquele que quer investir o próprio dinheiro. Então ele vai buscar várias informações. Primeiro ele precisa filtrar. O primeiro filtro que a gente tem em relação a fazer, a buscar conteúdo de qualidade, tem uma certificação chamada CNPI. CNPI habilita a pessoa, habilita o profissional a dar recomendações de investimentos. Então eu não posso simplesmente chegar e falar, pessoal, Petrobras está barata, compra. Não posso. Eu tenho que ter a certificação. Eu tenho a certificação. Então você tem que pesquisar se esse profissional, desse influencer, ele tem uma certificação para dar essa recomendação. Legal. Então o primeiro ponto é acompanhar o histórico dele. Qual que é o histórico de entrega de resultado dele? Se ele está performando há algum tempo, se não está, se ele chegou agora no mercado, se ele já está há 5 anos, 10 anos fazendo isso. Então vê o histórico profissional dele. Porque aí se você entender, gostar desse profissional, do jeito que ele aborda, aí provavelmente a grande maioria deles tem um curso. E aí você pode entrar no curso, se aprofundar. Tem alguns que... Eu não faço day trade. Eu não entro porque eu acho que é um mercado muito arriscado. Eu trabalhei 2 anos como operador de bolsa de valores. E eu vi muita gente... Quem tem mais experiência que eu em bolsa de valores, como operador, ele pegou o pregão lá no passado. Ele era do pregão. Ele era pregão. Eu peguei 2 anos já um mais Nutella, né? Que era já home broker... Então, eu vi muito cliente se ferrar com opções, com day trade principalmente. Então, eu não entro e eu não recomendo tanto. Eu prefiro que quando vocês entrarem, façam operações mais sólidas. Comprem a empresa pelo seu potencial, pelo seu valor de mercado. Que aí você vai conseguir ter um valor muito maior lá na frente. Então, entenda o setor. É um setor bom, é um setor promissor? Entender se está barato, e aí tem vários fundamentos que você pode analisar para entender se está barato. Constrói um portfólio, porque ações é um negócio muito legal porque você se torna sócio. Você comprou uma ação de um Itaú, você é sócio do Itaú. Você pode chegar na agência e falar, me atende bem que eu sou sócio aqui. Então uma ação, então comprar desse jeito. Acabou, você se torna sócio da empresa, né? Se as pessoas entrarem com esse viés, eles param de fazer day trade. Param de focar só em day trade, porque o day trade é tentar analisar sinais. Mas é mais interessante você pensar que você se você quer ser sócio dessa empresa, se acha a empresa legal, se você compactua com os gestores da empresa, se é uma empresa socioambiental, ela cumpre vários requisitos, se é uma empresa que você se identifica, e aí você vai colocando no seu portfólio. De pouquinho em pouquinho, você vai montando uma carteira bem legal e aí que tem um grande potencial de retorno. Quem faz isso, quem tem essa filosofia, é o Warren Buffett, que é um dos maiores bilionários. Ele tem essa filosofia. Acho que ele é o cara mais rico do mundo hoje, né? Se não é um dos, né? Ele é unicamente investidor, né? A vida dele é ser investidor. Ele não é dono de uma indústria, nada. Ele é um investidor do mercado financeiro. Isso, ele é o investidor mais rico. O mais rico hoje é o Elon Musk. Ah, é. O Musk, o Jeff Bezos, da Amazon. Isso, Orson. E ele entra ali, o Warren Buffett. Terceiro, se eu não me engano, hoje na lista. Tá. Mas ele é só investidor. Ele tem essa filosofia. Aqui no Brasil, a gente tem, por exemplo, o Luiz Barsi, né? Que a gente fala que é o Buffett brasileiro. Que ele tem essa filosofia também, Luiz Barsi. E aí ele tem essa filosofia. Investidor também. Investidor, e ele compra a empresa de acordo com os fundamentos. Então, Cariane, Maurição, que enquanto você entra numa ação e a ação cai, se você comprou por fundamentos, você acredita,
você até gosta, dependendo do que é, você pode comprar mais ações. E é um momento que a gente está passando agora de oportunidades de compra de ação, porque elas ficaram muito baratas, só que elas têm fundamentos. Então, esses fundamentos fazem com que lá na frente, muito provavelmente, eles vão gerar lucro. Uma Magazine Luiza, por exemplo? Magazine Luiza, eu acredito que tem opções melhores na bolsa do que a Magazine Luiza. Então, hoje, se o cara tiver um dinheirinho guardado aí, porque não é, as pessoas que estão assistindo aqui, não é uma grana preta que você precisa ter guardada, né? Você pode comprar, por exemplo, 3, 4, 2 mil reais, não pode? Pode, pode. Hoje uma ação é 30 reais, 40 reais. Então você pode comprar a fração, né, que a gente fala. 4 ações, 5 ações, à vontade. Com 100 reais você já compra. E ela vai render em percentual como se você tivesse comprado 10 milhões. Isso mesmo. Você tem dois tipos de ganho quando fala de ação. Que é o ganho de capital, que é o lucro. Você compra 10, a ação foi para 15, você teve essa valorização. Ou então você também pode ganhar via dividendos. As empresas elas lucram e elas pegam um percentual desse valor e pagam para o cliente. Então você pode comprar, ganhar dessas duas formas. O dividendo... Que é distribuição de lucro. E o dividendo, essa distribuição de lucro, é isento de imposto de renda. Essa é a vantagem. Por enquanto, né? Que você viu que o governo quer taxar, né? Taxar. Nos Estados Unidos, lá paga aluguel, que a gente comentou, fundo imobiliário. Aqui no Brasil, o aluguel é isento no fundo imobiliário. Lá fora, não. Mas eu queria entender... Por exemplo, agora eles querem cobrar, tá falando, né, que vai cobrar imposto sobre a divisão de lucros da empresa. Quando você tem uma empresa, a empresa paga todos os impostos, tudo. Aí sobra aquele dinheiro, que é o seu lucro. Aí quando você for usar esse dinheiro, você vai ter que pagar ele ainda. Vai ter que pagar imposto de renda sobre isso. É muito esquisito, porque você já pagou imposto de renda. A empresa paga imposto de renda. É uma bitributação, né? Ela paga imposto de renda, pessoa jurídica. Ela paga contribuição social sobre lucro líquido. Além dos outros impostos, PIS, COFINS, dependendo do tipo de serviço, ICMS, IPI, aí vai dependendo da modalidade. Aí você paga todo esse monte de imposto, aí você fala, ufa, isso aqui é o que me sobrou. Não, agora eu vou cobrar imposto de renda sobre o que sobrou de você. Isso mesmo. Porque quando é o lucro do exercício ou o lucro do ano, é dividendos. Se a empresa ela distribui lucro do ano passado, que a gente chama de lucro retido. Então a empresa teve o lucro, por exemplo, em 2020 e vai pagar em 2022. Se chama juros sobre capital próprio. E aí tem imposto também. E aí até o investidor paga nesse caso 15% de imposto. Então quando você tem uma ação... Pode vir de duas formas esse valor. Pode ser via dividendos, que aí é isento, ou juros sobre capital próprio, aí é 15% de IR. Então já tem, só que nos lucros anteriores. Agora vai ter no lucro atual. Acredito. Não sei se vai passar, Karine, mas seria... Cara, se passar, aí ainda vai vir mais 15% de imposto. O Brasil acaba se tornando menos competitivo. Né? E agora esse... Diminui o interesse das empresas desde abril, empresa aqui. Desde abril está saindo muito dinheiro da Bolsa. Aqui no Brasil, investimento estrangeiro está fugindo, indo para outros lugares, China, México... Índia. É isso mesmo. Porque está movimentando melhor lá, o dinheiro está rodando mais e rendendo mais. Isso. O Brasil, por que o Brasil tem que ter os juros altos, igual ele está agora com 12,75% e deve subir juros, continuar subindo juros, para atrair esse dinheiro também. Só que quando ele atrai esse dinheiro do gringo... Ele atrai a uma taxa muito cara. Ele tá gastando dinheiro para fazer isso. E aumenta a dívida aqui no Brasil. Então, eu vou dar um exemplo aqui que eu acho legal. Aqui no Brasil, a nossa dívida sobre PIB, que é o seguinte, tudo que o Brasil produz, ele produz 100, 80 ele tem de dívida. Então, cada 100 que ele produz, ele tem 80 vai para dívida hoje, que é o endividamento do país. A gente pega o Japão, esse número é 230. Para cada 100 que ele produz, ele tem 230 de dívida. Só que aí que está a grande diferença, que eu acho que é legal a gente entender. No Brasil, a taxa é cara e é curto prazo. No Japão, a taxa é muito baixa, inclusive até negativa, dependendo da situação, e é longo. E aí a gente trazendo para a pessoa física, para entender como fica mais fácil isso, imagina, eu estou devendo R$1 milhão, só que eu tenho que pagar daqui 2 meses. E uma taxa de 4%, 5%. Agora, se eu tenho 1 milhão e estou devendo para 300 meses a uma taxa de 0,5%, aí é uma dívida sadia. Então, é mais fácil de pagar, né? Então, Estados Unidos, Japão tem uma dívida mais sadia. Apesar de ser maior,
É mais sadio que no Brasil. Na casa nos Estados Unidos, lá os caras financiam por 50 anos, cara. É isso mesmo. Com juros lá embaixo, né? 50 anos. Juros lá embaixo. E aí que tem o impacto que eu comentei, porque os Estados Unidos está subindo juros. Ah, está começando a subir? Está subindo juros. Subiu agora na última reunião e vai continuar. Inclusive no mercado imobiliário, tudo? Sobe tudo. Vixe. Porque a taxa básica puxa tudo. E aí que dá um impacto global. É os juros dos Estados Unidos. E aí se sobe lá, sobe em tudo quanto é lugar. É referência. Estados Unidos é referência, o dólar é a moeda referência, não tem jeito. Eles comandam a economia ainda, né? Porque tem a China ali que também está entrando, mas ainda é os Estados Unidos que dita o mercado. Vocês acham que o Brasil sofreu algum tipo de problema com essa guerra da Rússia? E se sofreu, aonde é principalmente, na opinião de vocês? Eu acredito que essa guerra, ela, de uma certa forma, acho que o principal componente aí afetado é o petróleo, né? Petróleo. Petróleo está embutido em tudo. Petróleo está embutido nessa barra de cereal, né? Porque ela não vem sozinha para cá. Verdade. Tem a logística. É, e o Brasil não tem via férrea. Né? Não tem, assim, fertilizante, por exemplo. A gente comprou muito fertilizante. Estava chegando há um tempo atrás, acho que 30 navios com fertilizantes da Rússia, porque a gente é um grande importador de fertilizantes. Então, assim, o Brasil não é autossustentável em tudo. A gente tem uma cadeia muito produtiva muito grande, mas a gente não tem essa autossuficiência. Então, uma guerra acaba impactando tudo. Mas só pegar para quem está assistindo a gente, né, quem está ouvindo a gente agora, um exercício de mercado financeiro que eu gosto muito de impulsionar nas pessoas, é imagina que isso aqui é uma bolsa de valores e cada produto que tem aqui é uma ação, né? Imagina, tudo isso aqui é bolsa de valores. Você, Renato Cariani, aonde você compraria, colocaria a sua grana? Onde você investiria? Primeiro, o que você consome mais que está aqui na sala? Barra de proteína. Tá, então alimentos. Uma empresa no setor de alimentos, por exemplo. Legal, entendi. O cara você que tem consome, que se identificar. Se identificar. O Renatão consome muito, então, o Maurício, perdão, muito cerveja. Muito cerveja. Então, Ambev. Comprar ação da Ambev. Maurício, você não comprou a ação da Ambev por quê? Tá com medo de você usar todas as ações, entendeu? Eu devolveria o meu dinheiro. Seria muito melhor, Renato. E aí, Maurício? Eu acho que antes do cara comprar uma ação, ele tem que acreditar naquela empresa. Eu acredito na Ambev. Então, pô, toma cerveja. Então, compra cerveja. Então, esse é o primeiro. Se você consome muita internet, stream, Netflix. Então, por isso que essas ações valorizaram muito na pandemia, porque as pessoas trancaram em casa e consumiram muito streaming. iFood, né, cara? iFood. Meu Deus. Então, eu acho que esse é um exercício para ação, lembrando que a renda variável, ela é complicada. Num país onde você entrega uma taxa de 12,75 com perspectiva de alta, você não tem que ir para a bolsa. Você não tem que ir para a bolsa. Vai fazer o quê? Com risco para quê? É mesmo, né? Então, assim, por mais que a gente... que eu seja do mercado financeiro e para que o meu business funcione alimentado com pessoas comprando ações, investindo, assim, a gente não está aqui para sabe... Vender sonho para o cara. Como você falou de trader, por exemplo. Eu trabalhava no pregão, comecei trabalhando no pregão. Você era daqueles caras que ficavam gritando no telefone lá? Maurício, lembra? Não, via só nas novelas. Os caras gritando no telefone e faziam gestos, tudo assim, parecia no Jornal Nacional. Em 1900... Você era daqueles caras que... Era operador raiz. Em 1999, eu comprei um título que chamava Scalper. Era um cara que podia operar com o próprio dinheiro lá embaixo, que era o trader de hoje. Só que a Bolsa vendia esse título. Eu comprei isso em 99. Fiquei de 99 a 2009 operando com o meu capital lá no pregão. Acabou o pregão... As plataformas foram mais difundidas, surgiram os traders. Esses caras do arrasta pra cima, que vendem na internet. Tá. Cara, isso não existe. Isso é lenda. Isso não existe. Não existe isso. Isso não existe, é lenda. Tá? Posso sair daqui, vou ser crucificado, porque eu tenho um monte de amigo que vende, que ensinam as pessoas a tentar... Na minha... Assim, essa é a minha opinião. Né? Tá, parte eu não técnica, sou, você eu não, é não, tu, não vou falar de pessoas que trabalham, não tô... Mas tem estudos, sim. Né? 1% ganha. Sim, estudo, não existe estudo, isso, não existe, não dá. Estudo pela FGV. Então, é muito então de cara. É raro. Assim, seguir alguém, sala de sinal. Você, cara, é muito, não dá, você entende? O mercado é uma variável muito grande, o cara tem que ter muita experiência, ele tem que ter muitos anos. Então, isso é muito difícil, não existe. Então, é um mercado, só que as corretoras alimentaram isso. Os próprios corretores e os bancos que alimentaram esse universo perdedor.
Por quê? Porque tem uma ferramenta hoje, ô Fabião, você sabe do RLP? Você sabe o que é o RLP? Não. Chama, é uma sigla chamada Retail Liquid Provider. Como ela funciona? O Renato abriu a conta numa corretora e vai operar o dólar, para tradear o dólar, trade de dólar. Fabião abriu a conta em outra corretora, vai operar trade de dólar também. Ambos estão na mesma corretora. Olha a gravidade que eu vou te falar isso. Ambos estão na mesma corretora. O Renato clica para comprar. Você clica para vender. Ou seja, vocês estão fazendo movimentos contrários. O que, que vai acontecer? A corretora vai analisar e fala assim, quer saber? O Renato deu o clique para comprar, eu vou vender para ele, corretora. O Fábio deu o clique para vender, eu vou comprar dele, corretora. Ela intermedia dentro da própria base essas operações, ela passa um direto. Por quê? Na grande maioria, o trader é perdedor. Então ela opera contra você. Ela pode fazer isso, é um sistema da bolsa. Ele pode, quando você comprou, você não comprou dele. Você vai comprar da corretora. Quando ele não vendeu para você. Ele vai vender para a corretora. Ela faz esse intermediário. Há um atravessador. Ela é atravessadora. Dentro da base dela. E ela dá corretagem gratuita. Ela vem para cá que eu te dou uma corretagem de graça. Para você fazer as operações nela, por quê? O trader não é perdedor? A maioria não é perdedor? Então ela opera contra você. Então a bolsa permite esse tipo de sistema. A bolsa permite isso. Então a corretora te dá plataforma gratuita, corretagem zero, te traz tudo o que você faz lá, te dá margem, que é para você operar lá, para ela operar contra você. Simples assim. Poucas pessoas sabem disso, porque ninguém fala isso. Entendo. Ninguém fala isso. Por quê? Porque é uma coisa que, porra, vai contra... Só quem é lá dentro sabe. Só que existem algumas corretoras que hoje, pouquíssimas corretoras estão preocupadas com o atendimento do cara, com o cliente, com a vida do cara no mercado financeiro. Poucas corretoras estão. Mas a grande maioria é máquina de moer. Entendi. Não deixa eu falar não, que eu falo demais, hein, bicho? Não, falando que eu falo demais e falo de verdade. Eu não tenho papo na língua, velho. Eu falo mesmo, não tenho roubado preso com ninguém. Maurício, lembrando, né, que esse podcast aqui, que é um podcast de um assunto mais denso e que é muito, muito esclarecedor pra galera, é um patrocínio do Eu Me Banco, Maurício. Coloca aí pra mim, por favor, o Eu Me Banco. Fábio, o que é o Eu Me Banco? Maravilha, eu vou contar rapidamente minha trajetória que confunde bastante com a da escola. Tá. Eu trabalhei 11 anos no mercado financeiro, sendo 7 anos como especialista de investimentos. Tá. Que é aquele profissional que tem uma carteira de clientes e só fala de investimentos com ele. Então eu trabalhei para o Bradesco, depois Santander, Citibank e depois eu fui para o Itaú. Em 2019 eu percebi que as pessoas, elas tinham os influencers só falavam com investidores final. Mas quem que está atendendo esse profissional? Quem que é esse gerente? Quem está treinando esse gerente? Então está todo mundo cuidando do paciente, mas ninguém está treinando médico. Então qual que foi a minha perspectiva? Eu começar a treinar médico para atender esses pacientes. Porque o mercado, o que estava acontecendo? As pessoas, os investidores estavam sabendo mais do que os gerentes, do que os profissionais do banco. Então tinha um gap muito grande no mercado, uma bola ali falando, me chuta. E aí em 2019 eu criei a escola com essa perspectiva de formar profissionais para trabalhar no mercado. Então hoje a gente treina muitos profissionais, que é quem quer viver disso, quem quer ter uma carteira de clientes, quem quer trabalhar nos principais bancos e corretoras. Hoje a gente tem mais de 100 mil alunos e a gente cuida de tudo, desde a certificação que você tem que ter, que é obrigatório para trabalhar nessa área, até a parte prática, mão na massa, o que é o dia a dia do profissional. E o legal, Cariani, que é o seguinte, se eu agora decido ser um médico, já era, eu vou ter que estudar, fazer faculdade. Se eu decido ser um advogado, ferrou, tem que fazer direito e até para poder advogar. Se eu decido trabalhar no mercado, no banco, não tem faculdade. Qualquer então, faculdade serve. Qualquer pessoa de ensino médio pode fazer o seu curso? Pode sim. Porque aí você consegue entrar numa profissão que é, para mim, é uma das profissões mais abrangentes, uma profissão mais democrática. E qual o nome dessa profissão? Especialista de investimentos. Que legal. Então, por exemplo, digamos que aqui tem alguém assistindo, está meio desanimado aí com o seu trabalho, ou meio aborrecido, ou gostaria de trabalhar em um outro ramo, como o mercado financeiro, mercado de investimentos. Ele pode entrar no Eu Me Banco, fazer o curso,
se formar em especialista em investimento e provavelmente ele vai ser absorvido por alguma instituição financeira. Isso mesmo. Nos últimos 2 anos, mais de 1.000 profissionais entraram no mercado financeiro nessa profissão, especialista de investimentos. Porque a gente tem as pessoas que entram no banco, que entram como caixa, que entram numa agência, e a gente coloca eles na área de investimentos. Então ele pode, do zero, começar do zero mesmo, em 4 meses ele já vai buscar a certificação necessária, a habilitação, e ter o treinamento prático para ser absorvido por um desses bancos ou corretoras. Eu tenho o meu especialista de investimentos e eu sei como é que é, porque eu tenho conta na Ativa Investimentos, que é a empresa que cuida do meu dinheiro. E o Danilo lá, ele é um especialista em investimento, ele vai me orientando e mentorando. Renato, apareceu essa oportunidade, isso, o que você acha? Só que o dinheiro vai ficar preso por tanto tempo, uma liquidez mais rápida, ou às vezes uma liquidez mais alta ou tudo. Esse é um especialista de investimentos. Isso, esse é o profissional de investimentos. Não deve ser fácil cuidar do PIB de São Caetano, né? Deve ser. Aí, Maurício, eles entraram nas ovelhas, né? Eu passei, tinha uma estátua do Cariani ali quando entrei na cidade. Vocês viram que vocês chegaram também, galera? Estátua do Cariani, velho. Mas o Danilo, meu especialista em investimento da Ativa, então um abraço, Dan, você é fera, cuida do meu dinheiro e cuida muito bem. Então ele é esse cara é um especialista de investimento? Especialista de investimentos. Pô, que legal, Mauricião. Então hoje a Iumi Banco fornece esse curso e a pessoa se forma. Existe uma formação, existe um diploma? A gente dá o certificado. Isso. Que legal, Mauricião. A gente tem após aí tem a pós-graduação, a credenciada pelo MEC, a gente também tem. Depois, a gente vai explicando aqui pra galera. Gente, a gente falou de iFood e tudo, essas empresas que cresceram muito rápido. Vocês têm um case de alguma dessas empresas para explicar pra gente como é que aconteceu tão rápido assim? E por que acontece? Existem empresas que, na pandemia, elas viraram o cúmulo do sucesso, né, cara? Assim, mas já tava na estrada, né? O iFood tava esperando. Se você pega, por exemplo, histórias como Airbnb, né? Airbnb era, se eu não me engano, né? Eu li alguma coisa, que eram 3 caras que estavam nos Estados Unidos, não sei que cidade, e que resolveram alugar o espaço da casa que eles estavam, e aí eles colocaram isso numa rede, numa internet, tentaram colocar um site, não vingou em 2 eventos, e aí teve uma, aí eu sei o fato, sim, que teve uma convenção do Obama, da eleição do Obama em Denver, e eles fizeram, colocaram lotou todo mundo lá nos democratas, acho que é os republicanos, né? Não, democratas, perdão. O Obama é democrata. E aí lotou a cidade, faltou hotel, e os caras tinham feito tudo pelo sistema do Airbnb. Então, coisinha pequena, falando de bairro. Depois começou com 1 quarto, que virou depois uma tentativa, e depois virou uma cidade, e depois virou o mundo. Né? Então, assim, são cases que eu acho que o cara ele precisa de um pouco tempo de maturação. O que desmotiva, acho que todo mundo que está assim em casa, o cara que está... Porque todo mundo tem ideia, né? Você acorda demais, hoje eu quero ter uma ideia. O prazo, né? O cara, às vezes, ele não pode ser imediatista. Ele tem que perseverar um pouquinho, mas sem loucura, sabe? Sem devaneio, né? Então o cara vai lá, vender gelo para esquimó, não dá, né? Fica tentando ali. Não, ele tem que ser perseverante um pouco naquilo que ele está se propondo a fazer. O cara vai pensar com shape de bodybuilder, o cara demora quantos anos para ficar? 5. Então, o cara vai querer em 6 meses, você não vai querer ficar. Mas todo mundo quer 6 meses. É isso aí. É igual ser trader, o cara quer ganhar dinheiro na bolsa em 6 meses. É isso. E ele não tem. Ele é igual eu, não tenho nem noção. Se não é o Danilo na minha vida, eu tô perdido lá, entendeu? O cara não tem noção de investimento. Sim. Aí ele acha que entrando numa sala de sinais, ele vai conseguir ser um day trader, não dá certo. Você sabe algum case dessas assim, de pandemia? Acho que aqui no trazendo pro Brasil, a gente tem o próprio Nubank. O Nubank é um case de escalada. Mas você acredita no Nubank, velho? Não, mas quando ele entrou no mercado... vamos falar do case dele. Quem é o super sincero, adoro que... Vamos falar do case. Eu não acredito. Vamos falar do case Nubank. Quando ele foi para IPO, ou seja, quando ele abriu capital na bolsa, ele chegou a valer mais que Itaú. Quê? Falando de crescimento, olha isso. Ah, em percentual de crescimento? Cara. Não, chegou a ter um valor de mercado maior que Itaú. Olha que loucura isso. Valuation da empresa mesmo. Valuation maior que Itaú. Ficou, mas hoje já não está mais. Eu quero trazer o case deles. Digital. Por conta do... Você já tentou ser atendido no Nubank por alguma coisa? Já tem um conta no Nubank? Vai reclamar alguma coisa lá.
Você não fala com ninguém, não existe? Cara, eu tenho... Existe tal, gente no Brasil. Eu e o Maurício temos outras plataformas que a gente atua, que realmente, se você precisar dela, você não sabe nem pra quem ligar. Você não sabe, não tem, isso não existe. O meu, eu e o Maurício, a gente tem a Daniela, entendeu? Que é a gerente do meu banco. Você tem que ir pra Nova York lá, deixar pegar e ficar com a porta da dona lá esperando a descer no prédio e reclamar, cara. Isso é difícil, né? Funciona. Quando a gente pega até o próprio caso do Nubank, eles têm 59 milhões de clientes. O Banco Inter, que seria o parecido aqui no Brasil, tem 18 milhões. O desafio, o grande desafio... Mandaram falar sobre o Banco Inter aí, que foi para fora, alguma coisa assim? A gente já fala dos dois, porque eles estão ali competindo. E a questão deles é monetização. Como que eu vou monetizar esse cliente? O Nubank soltou o relatório agora, $6 por... O receita dele é $6 por cliente. O Banco Inter está rodando R$180 por cliente. Olha a diferença. Só que se o Nubank conseguir monetizar essa base, e aí que está o grande desafio, aí ele vai estourar. Só que no momento agora de juros altos, é difícil você pegar crédito para escalar. E ele não cobra taxa, não cobra nada, né? Esse é o desafio. Esse é o desafio. Isso que eu ia falar. É igual o Uber aqui no Brasil. Cara, é uma coisa. Ele tem idade para ser meu filho, né? Menino jovem. Quantos você tem aqui? Eu tenho 48. Puta, lascou. Então você também tem idade para ser meu filho? Eu faço 49. Eu não, você não é o mais velho da mesa, Renato. Olha só. Por pouco, hein? É por dois rico. Anos. É o mais rico, mas não. Por dois anos. Mas é muito não, mais. Não, Maurício, não. Mas muito não sou mais rico que o Kim, não. Mas é muito mais. Você viu mais. O Kim operava a bolsa com o dinheiro dele mesmo. Aí ele se encheu e comprou a bolsa. Aí não. Fiz a fusão. Cara, eu tô velho para cair nas histórias de empresas, que startups e bancos digitais. Cara, eu sou um pouco mais old school. O mundo hoje, por exemplo, acordou com medo da estagflação. Estagflação, o que que é? É uma recessão com falta de emprego junto com uma inflação. Então o mundo está vivendo uma inflação. E o desemprego. Então, cara, puta, acorda, cara, tem desemprego com inflação. Mas isso está acontecendo já desde um ano passado. Então parece que é uma história, sabe, da carochinhagem. Hoje a gente está bem, estamos otimistas, vamos comprar. Estamos pessimistas, vamos vender. Então essa falta de coordenação, que cada um fala uma coisa... Dá um descontrole e uma falsa impressão de credibilidade para o investimento no mundo, como modo geral. Por isso que o cara vai para a renda fixa, né? Então, essa história do Nubank. Ah, puta, um case maravilhoso, um cartão roxo lindo. Mas e aí? Pô, cadê a conta, irmão? Eu vou reclamar com quem? Vai cancelar uma conta no Nubank naqueles aplicativos? É um inferno. Aquele inferno, eu ia abrir uma conta para meus filhos no Nubank, eu não consegui. Assim como no Inter também. Não consegui abrir uma conta. Porque não tem a relação pessoal, tem, né? Cara. Levou pro pessoal, levou pro pessoal. Não, é que eu não consegui. Eu. Teve, machucou, né? Eu fiquei chateado. Os caras me deram atenção, não tinha ninguém ali. Falei, mas ninguém me atende, cara. E eu tinha que colocar óculos para colocar no celular. Ah, Kim, não. Vamos se juntar e vamos comprar essa porra desse Nubank e fechar. Aí, só de maldade. Não, mas o que pegou no Nubank, duas, três semanas atrás, eles anunciaram o lucro. Eles anunciaram a distribuição em dividendos dos sócios. Do Itaú, daí entrou um de 400 milhões. Nubank anunciou 800 milhões. Sendo que 600 só foi para o Davi Vélez, que é o presidente. 600 milhões de o bônus do bônus. Cara lá, meu. Davi Vélez é o bônus. Fundador? Davi Vélez. Ele ganhou 600 milhões de bônus, uma empresa que agora soltou lucro, soltou prejuízo de 10 milhões, de 45 milhões. O Nubank? Nubank. Nubank anuncia prejuízo e ele tem 600 milhões de bônus. E aí que pegou realmente o mercado. Fica uma coisa meio esquisita, né? Eu entendi o que o Kim quis dizer. Então assim, cara, eu não caio nessa não. Não vale 10 esfirras para mim, bicho, Nubank. E é diferente, né? Porque você pega uma empresa como o Bradesco, como o Itaú, qual é o patrimônio de um cara desse? Quantidade de agências, né? São pessoas reais que você vê entrando na empresa, indo trabalhar, tal, tudo, né? Setúbal velho lá, meu, 50 anos trabalhando lá, isso. Né? Aí você pega, por exemplo, um banco digital desse, você não tem nem noção de quantos funcionários tem numa empresa dessa. É que eu não falo porque o Nubank tem os seus méritos, né, pô? Chegar num ambiente ele gosta onde... do Nubank, né? Não, puta, o pior que é... Assim, nesse ponto também tem, sabe por quê? O que eu recebo, por exemplo, de pagamento de pessoas me dando conta desse Nubank pra fazer,
É isso, eles têm 59 milhões. Imagina que eles têm a população economicamente ativa do Brasil, eles têm 25%, 30%. E muito jovens. E muito jovens. Jovens, sim, verdade. Molecada. Os bancos, eles fecharam. Nesses bancos digitais. Sim. Isso, eles fecharam, os bancões fecharam as portas muito para esses jovens, o Nubank atendeu esses jovens. Então, acho que eles têm os méritos deles. É que eles têm esse desafio mesmo de monetizar. Assim, é que a gente fala numa forma mais contraída e tal. Mas eu vou falar assim, tem esses bancos também. No Brasil existiam 4 bancos, né? Bradesco, Itaú, Santander, Banco do Brasil. É. E colocar Caixa aí, né? Colocar Caixa, vai colocar quinto. BNDES também, sendo aqui, não? É a Caixa, tinha esses bancos aí. Pô, os caras deitaram e rolaram de taxa, né, velho? Puta, que vocês lembram? Na época que você puxava o extrato, que você ia no banco lá? Você lembra dessa época, né? Você lembra, Renatão? Você pagava quase 100 pau de taxa, cara. Eles tinham taxa de extrato, lembra? Você puxava extrato. Você pagava por extrato. Era tanta, meu, tanto 1,2, não sei o que, aquelas taxinhas, você, meu... E você imagina quantos caras ganharam de... Então eles bagunçaram o mercado, eles bagunçaram, a XP bagunçou o mercado, que é ótimo, esses entrantes. Porque aí também faz com que esses gigantes revejam taxas, essas coisas. Ô Renato, o Lucas mandou um superchat aqui falando assim, hoje eu trabalho no Itaú, mas eu uso a conta do Nubank. Ué, mas nossa, é demitido, hein? Não bota seu sobrenome, não. Põe o sobrenome, irmão. Fala o seu sobrenome, quero ver. Ó, pior que o nome dele aqui tá completo no superchat. Não, nossa, não, tadinho. Senhora. Conta no Nubank. Ele mandou um superchat de R$2 só. Porra, velho. É, fecha a conta, irmão. Fecha as contas aí que tá feio o negócio. Renato, não, eu coloquei aqui na tela só pra vocês verem. Hoje, o que saiu aqui do pregão, as maiores altas hoje aqui. Qual que foi hoje? Da B3. É que eu não enxergo mesmo. Não? CSN. CSN é... Localweb, Banco Inter e os Minas. Nacional, a Localweb, o Banco Inter aqui, tá vendo? Ó, Localweb também, que é digital total, né? Sim. Que é de hospedagem. Uzi Minas. Commodity, né? Minerador e tal. As maiores baixas da Pets, que é conhecida. Aqui as outras. A VEG. Sim, que eu tô vendo aqui. Dexco. VEG é a VEG Motores? É a VEG. Isso. É VEG Motores. Baita uma empresa do Sul. Baita empresa boa. Baita empresa, né? E as mais negociadas são as de sempre, né? Aí é assim. Vale Petro. Bradesco, Magazine Luiza, ó, que eu falei Magazine Luiza, R$3. E a Eletro, que ela foi, agora ela vai ser privatizada, né? A Eletrobras vai ser privatizada, passou pelo TCU, 7-1 votação, que permitiu que agora o governo negocie aí parte da Eletrobras. Ih, então vai falar muito ainda sobre a Eletrobras. Ah, vai, mas é bom aí, dá um gás. Vai, eles pagam bons dividendos, é um setor totalmente bem seguro. E a questão da FGTS que eu trouxe, a FGTS ele remunera muito mal, ele paga 3% mais TR. Ano? Ano, 3% ao ano mais 3%? TR, que é muito baixo, 3%. E aí a questão da Eletrobras, até puxei esse gancho, porque o governo vai liberar para você poder pegar uma parte da FGTS até 50% para comprar as ações. Então vai ser, mas ações vai se pagar. Que ele dirige ou não? As ações que ele vai, ter da Eletrobras. Da Eletrobras. Então presta atenção aí, Mauricião, isso aí, ó. Entendeu? Para a gente passar para a galera. Hoje, todo assalariado que é CLT, ele tem fundo de garantia. E o que geralmente ele faz? Ele deixa o fundo de garantia lá como se fosse, entre aspas, uma poupança para ele. Ah, o dia que eu sair da empresa, o dia que eu me aposentar, o dia que eu for demitido, eu tenho essa grana lá. Existem alternativas para ele mexer com esse dinheiro que são mais lucrativas do que deixar na mão do governo? Olha só, já de cara, se ele deixar lá, ele já perde dinheiro por conta da inflação. Então, a inflação come o dinheiro? A inflação já está, agora está em 2 dígitos a inflação, ano passado foi 10%, agora já está em 7% acumulado. A 7%? Inflação, a gente não está no meio do ano? Assim, a inflação tá vindo muito forte, que até o Banco Central está subindo juros para tentar diminuir essa inflação. Mas o que é isso? É o seu poder de compra. Você vai no mercado hoje... Você vai daqui um ano, você tá ferrado. Você vai comprar metade. Nossa. Você vai comprar metade. E o FGTS remunera muito pouco. Então, o seu dinheiro cresceu, de 100 para 120, só que o mercado cresceu de 100 para 150. Então, você já está perdendo dinheiro. Assim como a poupança também, as pessoas perdem dinheiro. Então, tem algumas alternativas para você utilizar o FGTS. Por exemplo, compra de um imóvel, compra de um consórcio também, tem o FGTS. Dá para usar? Dá para usar. Mas são certos consórcios? Por exemplo, ou não, ou qualquer consórcio. Consórcio de imóvel. De imóvel. De imóvel, isso. De imóvel. A pessoa pode usar o fundo de garantia também para fazer um financiamento. Só que aí só pode ser da Caixa? Não, qualquer banco. Qualquer banco aceita. Tem que ser o primeiro imóvel. Tem algumas regras ali, mas você pode utilizar sim o seu FGTS. E agora tem essa situação da Eletrobras. Como da Eletrobras, você pode pegar até 50% do seu FGTS
e aplicar nas ações. Eu recomendo no máximo 5%, 5%. Eu não recomendo muito porque é o seu dinheiro, né? De você está trabalhando para pegar esse dinheiro. Tem um risco. Tem um risco. Pô, tem um risco renda variável. É, renda variável. E a porta, então, lembrando que a porta da saída é mais estreita que a porta da entrada. Perfeito. Como assim? Que... Quando todo mundo entra, irmão. Ah, tá todo mundo querendo comprar, né? Abriu. Não, todo mundo entrou. Beleza, e a porta da saída? É desse tamanho a porta da saída, estreita. A porta da entrada é gigante. Disneylândia. Para sair, por isso que o cara tem que ter muita consciência. É isso. Renda variável, vai sem estar precisando da grana. Porque tiver que sair correndo, todo mundo junto. É longo prazo, foca lá na frente. Variável lá na frente, né? O Danilo me fala isso. Lá na frente, lá na frente. Senão você vai sofrer assim, muito. Tipo, ele falou, Renato, até 2 anos, essas coisas. É, o americano tem um conceito de OPE, de comprar. O americano nasce comprando ação, né? Então ele já nasce e já está comprando ação e para 10, 20 anos, né? É assim, né, cara? Sim, a cultura é diferente, né? Aqui a gente tem a cultura de colocar o dinheiro na poupança, né? O filho nasce, o cara que tem uma condição, ele vai fazer uma poupança pro filho. Ah, vou fazer uma poupança aí para você. É, mas aquele cara seria legal, aquele cara que esquece dinheiro no Bitcoin, né? Aquele que esqueceu no Bitcoin, aquele se deu bem, né? Aquele pendrive antigo. O cara olhou, puta, que número é esse aqui, meu? Quando ele virou uma fortuna, né? É, Bitcoin todo mundo gosta de falar, né? Tem um. Porém, mas. Você gosta de Bitcoin? Cara, Bitcoin, NFT. Eu vejo gente falando mal pra caramba de Bitcoin, já vejo gente falando bem. Ah, Bitcoin é uma enganação, depois outros falam Bitcoin é o... Tem o Bitcoin e tem o shitcoin também, tem as shitcoin, né? Que existem mais as de moedas 10... de merda. É, tem mais de 10 mil criptomoedas aí, uma fortuna, né? Mas o Bitcoin tá enroscado. Explica pra galera o que é uma criptomoeda, o que é um Bitcoin. Posso falar Bitcoin e falar NFT, vai. Boa, vamos lá. Então o Bitcoin... Ele é uma criptomoeda, uma moeda digital. E ela tem diversos fundamentos por trás. Ela foi criada na crise do subprime, que aconteceu lá nos Estados Unidos, a crise da bolha imobiliária. Certo. E qual que é o receio? Qual que é o receio de quem acredita nos bancos centrais? É que o Banco Central emite muita moeda. A gente falou do dólar, dá algum problema? Vem os Estados Unidos e emite mais dólar. A criptomoeda, o Bitcoin, não. O Bitcoin tem escassez. Então, você minera o Bitcoin, que você cria o Bitcoin, só que vai ter um certo momento que acaba. Então, tem uma escassez. Não posso, do nada, criar uma criptomoeda, como acontece com o dólar, lá que eles apelidam como moeda fiat, eles falam. Moeda fiat é real, dólar, euro. Então, eles têm essa questão. A segunda é descentralização. Essa descentralização que a gente fala... É, você não tem nenhum governo por trás. Você não tem ninguém que pode controlar isso, alguém que pode barrar isso. Então você consegue transferir o dinheiro pelo mundo todo, o que é uma dificuldade hoje em dia. Quando você tem que mandar o dinheiro para um outro país, você paga taxa, você paga um monte de... Como é que fica a questão fiscal disso? Como é que o governo fiscaliza isso? Como é que o governo não permite que isso aconteça... É, de uma forma lícita. Há um controle dessas criptomoedas? Tem diversas regulações que estão até agora passando para tentar regular mais essa moeda. Só que é muito difícil você fazer essa regulação por conta da facilidade. Eu posso pegar o Bitcoin e mandar para um outro país agora. Então é difícil você controlar. Caramba. Só que tem a... Os caras criaram uma moeda virtual mesmo. E tem as coisas que você pode pensar. Por exemplo, quando teve a guerra na Rússia, o que aconteceu com o rublo russo, que é a moeda russa? Despencou. Se eles pegassem esse rublo russo e comprassem Bitcoin, talvez... É que o Bitcoin despencou também. Mas ele poderia ir para uma outra moeda. E tem país que já adotou Bitcoin como a moeda principal, como El Salvador. Em El Salvador, lá o Bitcoin é a principal moeda. Caramba. Então, mas dinheiro dos caras não vale nada, né, meu? Então, aí é Venezuela. Você quer dinheiro de El Salvador, meu? Aí é Venezuela, Argentina. Venezuela, Argentina, você quer? Outras. Não, tô de boa aqui, tá tranquilo. Aqui, ó. Que é isso, Maurício? Os últimos 6 meses o gráfico do Bitcoin. Então. Chegou Bitcoin a valer despencou. 300 e lá vai cacetada. É 70 mil dólares, né? O teto ali do Bitcoin tá em 29, 30 mil dólares hoje. E assim, você vê que tá no fundo do poço, a galera tá tomando tudo, achando que isso vai voltar. E eu acho de novo, tá? Eu sou um admirador de criptomoedas. Você gosta de criptomoedas? Eu gosto também. Mas eu acho que se isso perder 24 mil dólares, que é um ponto que quando na volta que ele bateu, se perder 24 mil, dá uma correria, é para 5 mil dólares, é 2 palitos. E o que eu gosto, cara, de criptomoeda,
que é o que eu gosto, é a assimetria que tem a criptomoeda. A assimetria é, eu tenho muito mais espaço para cima do que para baixo, porque para baixo o máximo é zero. Ele pode, eu posso pegar e perder meu Bitcoin e virar zero. Zero. Só que eu posso ganhar 100, 200, 300, 400, 500%. Então tem muito mais espaço para cima. Então se eu pegar uma parte da minha carteira, que eu também recomendo muito baixo, ali no máximo 5%, que é isso aí, se ações Sim. é volátil, isso aqui é muito mais volátil. 5% em algo que você pode entender que pode virar zero, mas também pode multiplicar por 5, 10 vezes. Então ele tem uma assimetria, tem mais espaço para cima do que para baixo. Isso que é o legal da cripto também. Do Bitcoin, no caso, Bitcoin e Ethereum, né? Que são as. Sim, e XRP, se não me engano. Bitcoin e criptomoeda é o seguinte: é a mesma coisa sendo aquela montanha na Disney, aquela manta, sabe? Aquela manta sem cinto. Aí você já vai. Deus me livre, meu Deus do céu. O Renato não vai nem com cinto. Eu não vou nem com a montanha-russa, quanto mais sem cinto. O movimento hoje que surgiu muito agora recentemente foram as NFTs, né? Que é NFT? No Fungible Tokens é a sigla. NFT é o seguinte, é um retrato digital. Maurício, coloca do Neymar aí. Que isso então, foi o que fez o NFT ficar popular. O que acontece? Qual que é a sacada do negócio? Porque se não eu tirava uma foto sua aqui... É fazia... uma obra de arte digital? Então, não é só isso. O que manja, o que manda nessas NFTs, Essa o que vale a pena na NFT, o que vale nela, ele é um contrato digital inteligente. Você pode fazer uma NFT daqui da academia. Por exemplo, porque assim, se fosse uma NFT simplesmente uma foto, eu dava um print e todos nós tínhamos uma mesma foto. A gente tinha a mesma NFT. Só que existe uma hash que se fala por trás de uma NFT, que é um contrato que dá direito a algumas exclusividades. Então, se eu chegar a montar uma NFT do Renato Cariani, fizer uma NFT do Renato Cariani e distribuir para 100 pessoas. Essas 100 pessoas que têm um QR Code, uma hash aqui, elas têm direito, por exemplo, de treinar com você uma vez por semana. Você pode vender isso. Você pode fazer uma NFT sua. É muito legal. O legal é muito legal. O legal é o contrato que você dá entrega por trás. Então, o cara treina com você um dia na semana, o cara vem... Toma cerveja aqui do Mauricião. Ah, tá direito a uma cerveja gelada. Ah, vai fazer um evento por ano que o cara que tem esse NFT ele pode ir. Caramba, Maurício, olha que interessante. Então é legal você eu acho que você tinha que criar uma NFT. E tem oferta e demanda aí. Pra cacete. Imagina, são 100 só. São 100 NFTs, por exemplo, Sim. que você cria. Imagina a briga pra isso. Sim, imagina você coloca um valor. Você coloca um valor, vai pro mercado. Então eu comprei por 100 reais, por exemplo, seu NFT. Tá lá, 100 reais. Só que para ter acesso a isso, eu só tenho que ter essa NFT. Então outra pessoa vai querer comprar de mim. Você vende a 120. E aí vai. Aí a demanda... A cada negociação... Vira um leilão. O Cariani tem uma porcentagem. Então o Neymar hoje, a festa dele, o que vale? Porque o Snoop Dogg, o Justin Bieber, o Neymar, o Fábio Lousada, tá Renato Cariani, só esses pica que tem esse NFT. Então vai ter uma festa no iate, só quem tem esse NFT de verdade pela hash... criptografado num QR Code, pode entrar. Qual será que... O que será que a NFT do Neymar... É a festa, dizer? Por exemplo, festa pro... Né? O do Snoop Dogg deve ter uns aditivos lá, meio esquisito. Nossa, do Snoop Dogg... O Júlio ia gostar. Eu? O Júlio pagaria. Deve ter uns aditivos. O Júlio pagaria. Então, assim, cara, assim, NFT do Renato Cariani. Você pode fazer uma caricatura sua, 100 unidades, uma com uma coroa, uma com óculos, uma com... de vários estilos. E cada um entregando algo. Cada um entregando. Você entrega a mesma coisa para 100. Então, o cara que compra seu NFT, por exemplo, ele tem direito a treinar um dia na academia, a um dia, sei lá, em um churrasco de final de ano. Você faz várias ativações num contrato inteligente. Quando o cara compra isso, ele sabe que ele tem direito a esse tipo de coisa. E isso é negociável. O Coachella, o festival, o maior festival dos mídia eletrônicos... Cara, eu não tinha noção que é isso. Eu tô aprendendo muito aqui. Você tinha que fazer isso, cara. Eu acho que é muito legal para você. Eu acho que num momento, Maurício, a gente pode fazer isso. E sabe o que a gente pode fazer? Usar todo esse dinheiro para montar para a gente uma instituição, algo que apoiasse o esporte, pessoas... Pablo Vittar fez isso. Eu tenho um sonho um dia. O meu sonho é conseguir entrar em comunidades carentes... E fazer com que essas pessoas entrem na filosofia do esporte de novo para não entrar nas drogas. Porque eles têm muito mau exemplo lá dentro. E tem muitas pessoas ali, entendeu? Tentando vender para ele uma vida fácil. Tipo, olha, ele tá dentro de uma comunidade, aí ele vê o cara com a melhor moto subindo e descendo. O que, que esse cara é? Ah, o cara trabalha no tráfico. Então Sim. ele fala, pô, o que, que ele de novinho ele entende? Pô, o caminho é aquele às vezes... Então, para a riqueza, né? Exatamente, para a riqueza, para uma vida diferente, entendeu? Sei lá.
Você tem de tudo, quanto é exemplo. Como também na classe alta também tem de tudo, né? O cara também tem muito dinheiro, é uma merda, porque aí os moleques faz de tudo. Mas qual era o meu sonho? Era um dia poder ter condições de entrar em comunidades e montar ali pequenos centros ali de treinamento. Uhum. Com um básico de uma academia, com pessoas ensinando tudo tal. Imagina, Mauricião, fazer um NFT desse para criar um... O Minotauro tem isso, né? O Minotauro tem um projeto assim. Sim. Cara, assim, o Pablo Vittar, ele fez uma NFT que é justamente para apoiar essas ONGs LGBTQXYZ, que agora aumentou mais 15 letras. Mas o Pablo Vittar fez um movimento assim, que foi legal pra cacete. Você pega um projeto social de... Eu acho que algum lutador de MMA fez também. É bem legal, cara. A gente tem uma plataforma de NFT. Se fizer um NFT, Mauricião, a gente vai fazer uma grana só pra colocar mini academias em comunidades carentes. Olha aí, Renato. O Pablo Vittar arrecadou mais de R$500 mil em suas obras NFT. Aí, tá vendo? Olha o que eu pego você... No faturamento, hein, Pablo Vittar? Que a galera da musculação ama. É isso aí. E a NFT, o legal, que até essa sigla fala, que nenhum ativo é igual. Essa que é pegar. Então, por exemplo, você cria 100 NFTs. Você pode pegar as 10 primeiras e falar, as 10 primeiras vão ter isso aqui a mais. E aí essas 10 primeiras vão valer já muito mais. Eu tô com a NFT 88, eu vou criar 9, que a 9 tem mais. Então você pode criar... E cada NFT é única. Você pode emitir 100, só que cada uma... Por isso até que o Kim colocou que uma tem um óculos, você vai ter um óculos, você vai ter o chapéu, porque cada uma é única. Você pode fazer um sorteio, ó, sortear, só os 55 vai vir. Imagina, então, por exemplo, se eu fizer 100 pessoas, são 100 desenhos diferentes. Isso. Sim. Mas assim, isso é muito simples, tá? Não, eu sei que é simples, eu só tô tentando entender. Mas, por exemplo, legal. Você faz um Renato Cariani com uma coroa, esse é o rei. Então, esse cara que tem esse NFT do Renato Carinho com a coroa... Ele tem tudo. Ele tem tudo. Pode, meu, ir lá, meu, sei lá, andar com você... Imagina no a briga carro, por isso. E sabe? A oferta e demanda. Oferta o cara demanda. Participar de um podcast, vir aqui e tal, é o rei. Ele sobe aqui e tal, ele é o rei. Então, essa para um cara que curte o seu trabalho, que gosta de você, que acompanha... Ele esse vai cara vai ele. Querer, tá? Aí ele comprou por um tempo, sei lá, pagou X reais. Aí ele vai falar, pô, quer saber... Vou na plataforma, quero vender isso aqui. Eu comprei a X, vou vender a X2. Aí vem outro e compra. Só que ao mesmo tempo, quando ele compra, esse diferencial dentro do contrato inteligente, automaticamente uma porcentagem é revertida para você que vai para a instituição. Então a instituição ganha também, ela vai se alimentando. Aí você fez 100 NFTs, você pode lançar mais 100. Você pode lançar mais 50, mais 10. Você tem esse controle, entendeu? Então, é muito legal isso. Meu, como tá mudando essa parte muito, de investimento. Né? Mas, ó, cara. Detalhe, só para finalizar... Pensar que você tava lá embaixo, lá negociando ação, lá soubesse, no berro, irmão, que você ia chegar tinha nesse... Tinha feito nisso aqui. Criptomoeda e... Meu. Mas só para complementar isso, existem NFTs que é dos pega-trouxas, né? Que faz aquelas de leilão de e arte. Tem muito. Tem então, assim, NFT fake. Eles aproveitam. Não é fake. É que fake fala, não, não é. Entrega porra nenhuma. Não entrega nada. Ou até fake mesmo, porque tem ali do Neymar, alguém... Tira a foto, coloca lá e coloca para vender. E alguém espertão vai lá e compra. Não, mas então, isso um sistema, replica. Né? Mas hoje o sistema do a NFT está no sistema do blockchain, que é um sistema fantástico, isso. Que é o sistema das criptomoedas, que você não consegue burlar. Isso. A original você não mexe, mas alguém pode copiar e algum trouxa ir lá e comprar. Então, essa que é a uma pessoa que não entende nada disso vai comprar do jeito errado. Pega trouxa. E sabe o que é legal para quem está ouvindo a gente aqui? Assim, ver que, cara, hoje existem N possibilidades de você se virar e tentar, sabe, faz NFT aí do vizinho, e ou vai numa cripto, ou empreende. É muito da proatividade. Se o cara ficar naquela inércia, ele não vai chegar a lugar nenhum na vida. Então, assim, hoje o mundo tá difícil pra cacete. Investimento tá difícil, muito. Mas tem muita oportunidade, entendeu? Pra quem quer também. Maurício, lembrando que, pra quem chegou agora, que esse podcast, ele é um patrocínio do Eu Me Banco, né, Mauricião? O Eu Me Banco, que é um colégio formador de profissionais da área de finanças e investimentos. Qualquer pessoa com formação do ensino médio, aí ela não precisa de um curso universitário, pode tornar-se um especialista em investimentos. Eu, por exemplo, que sou correntista da Ativa Investimentos, eu tenho um profissional, que é o Danilo. Danilo, um abraço para você. Ele é um especialista em investimentos, onde ele vai me trazendo ali ofertas de como eu posso melhorar a minha lucratividade. E esse profissional, ele se forma no Eu Me Banco,
O Eu Me Banco já tem mais de 100 mil alunos. Mais de 100 mil alunos. Mais de 100 mil alunos, inclusive tem curso de pós-graduação. Você recebe uma certificação como especialista em investimentos e você pode ser absorvido dentro do mercado de investimentos por bancos, instituições financeiras, corretoras, empresas que trabalham com investimentos. Então, se você quer mudar de profissão, se você tem interesse em partir para uma profissão que está aí explodindo aí, olha o que a gente está falando de como está mudando a forma de investir, conte com o Eu Me Banco, está aí o site, entra, dá uma investigada lá, dá uma olhada, tem os cursos que você pode fazer, aqui dentro tem um local onde você pode tirar dúvidas, fica à vontade. E o Eu Me Banco está aqui na figura do CEO, Fábio Lousada, que está dando um baile aqui juntamente com o Kim, bonitão, ajudando os nossos seguidores aqui a entender um pouco mais. O link está fixado, hein, Renato? Está fixado, né, Maurício? Comentários. Eu tenho uma dúvida, Renato, nessa questão de NFT, dentro do metaverso, por exemplo. Porque as pessoas compram mansões dentro do metaverso. As pessoas compram as coisas no metaverso. Como que eu poderia montar uma Ironberg dentro do metaverso, cara? Pensa que foda. O que é o metaverso, Maurício? Deixa os caras explicar. Ok? Você manda bala, mas antes de você explicar, você quer falar uma coisa. Eu vou migrar pro metaverso porque lá eu vou ser feliz. Lá eu consigo um avatar bonito. Lá eu compro uma Ferrari, uma mansão. Fico, meu... Vou jogar o shape do Cariani lá, vou pro metaverso. Pronto, acabou. Metaverso você pode tudo em 24 horas. Já tá, Fabião, já tá explicado. É vida paralela. É isso aí. É a vida paralela. Você monta, você coloca aqueles óculos, né, do metaverso, aqueles, e aí é realidade, realidade virtual. Então você pode, por exemplo, eu não vou no jogo de futebol, mas eu posso colocar um óculos e simular a realidade. Tá no final da Champions. Eu estou lá no estádio. Então, assim, tem coisas que podem construir que vão ser bacana. Tanto é que o Facebook mudou o nome para Meta, focando em fazer ações para o metaverso. Mas aí é a mesma coisa, tem que evoluir, né? Tem que crescer. Mas o metaverso vai possibilitar muita coisa mesmo. Eu também acho. Teve shows de DJs, desculpa. Show de DJs metaverso. Muita coisa. A realidade é muito aumentada. Imagina, por exemplo, eu gosto de futebol. Não assisto mais futebol no Brasil porque não. Qual é o seu time? De graça. Sou São Paulino. Tamo junto. Vejo graça. Não dá para ver graça de São Paulino mesmo. Então, mas eu gosto muito do futebol europeu. Então, por exemplo, uma coisa que eu gostaria de assistir, que eu ainda não tive a oportunidade, é assistir uma final de uma Champions. Nessa situação aí do metaverso, de repente eles vão conseguir fazer um estádio virtual. O cara vai sentar na casa dele, colocar ali o óculos e vai fazer de conta que ele vai literalmente estar dentro do estádio, assistindo o jogo ali ao vivo num ambiente virtual. Exatamente isso, exatamente isso. Vai simular e o efeito é muito pesado, o efeito. Efeito é... Você tá, se sente lá dentro mesmo. Você sente. Porque aí simula de fato o metaverso. O que você colocou aí, Maurício? Esse daí é o Mark Zuckerberg falando sobre o Tio Zuck. Gente boa. Chamou para comer um churrasco lá, Renato. Tem dinheiro doido. E aí ele tá... É um vídeo do próprio Facebook, né? No YouTube, explicando... agora Meta. Explicando sobre um pouco do metaverso. E aí ele anda nos lugares e tal. Fala bastante as coisas do que vai acontecer. Mas a minha dúvida é, como os caras compram e vendem lá, tipo, dentro do metaverso? Se o metaverso é um lugar só ou são vários... É isso que eu nem entendo. Por exemplo, o Renato falou de assistir a Champions. Provavelmente você vai poder assistir a Champions lá no metaverso. Só que você vai ter que pagar pra entrar lá na Champions, certo? Claro, imagina. Em cripto. Caramba, literalmente é um mundo. Em cripto. É um mundo que você não tem nada na mão, assim. É tudo. Você não consegue segurar nada. É o The Sims na vida real. Exatamente, é aí, Maurício. Mandou bem, é bem isso mesmo. O Gu acabou de cantar essa aqui. Boa. Porque, assim, por exemplo, a Nike tem loja dentro do metaverso. Então, pra você ter uma roupa lá no seu bonequinho dentro desse jogo, você precisa comprar uma roupa mais legal, alguma coisa mais legal pra vestir. Uma skin. Cara, dá pra gente montar uma academia lá dentro, Fábio? Dá. Sim. Dá sim. Montar um Ironberg lá. Vamos dá mais fácil que o shape. No metaverso. No metaverso. Montar um Ironberg lá no metaverso. Ô, Renato, será que no metaverso eu teria shape? Só no metaverso, Maurício. No metaverso eu acredito que você teria shape. Pô, mas o cara não treina, meu. Quer ter shape como? Só no metaverso. No metaverso, pra isso. Lá eu treinaria.
Ai, Mauricião, temos algumas perguntas ou não temos perguntas? O Luiz Felipe Tolotti, Renato, mandou aqui assim: aqui na XP temos um grupo de pessoas que são alunos do Projeto 60 Dias, Renatão. Que legal! E ele escreveu assim: estamos no foco. Abraço e obrigado pelo projeto. Parabéns, viu, meus alunos, direto ali da XP, ali a galera acompanhando e sendo nossos alunos. Temos um presente aqui? Temos. Fábio. O meu livro, que é o livro Manual do Investidor Leigo. Mauricião, dá pra ver aqui, ó? Dá pra ver. O que eu vou aprender nesse livro aqui? Da câmera, o Google vai arrumar. O que eu vou aprender nesse livro aqui? Você vai aprender o quem que pode te atender primeiramente. Qual que é o papel do assessor, do gerente? Porque muita gente tem essa dúvida. Muita gente não tem tempo de aprender a investir, mas ele quer confiar em alguém. Então eu falo o que o assessor pode fazer, aonde ele busca informações, qual influência ele pode buscar informação. Mas aí também tem dicas de investimentos. Mas eu quis focar essa primeira parte, que eu vejo que tem muita dúvida das pessoas, de quem que atende. Quem ela vai recorrer? E esse que é o grande problema que eu vejo. Muita gente quer aprender investimentos porque ela tem receio de deixar com alguém confiável. Então eu mostro ali como que você pode confiar, a questão da certificação. Você vai chegar para o seu assessor e perguntar qual que é a certificação que ele tem. Isso vai balizar para você conseguir ter um bom atendimento, ter um profissional confiável. Então tem algumas dicas aí que eu sei que as pessoas não veem muito essa questão da certificação, qual que é a qualificação desse profissional. E aí eu explico tudo. Perfeito. Muito bom. Temos uma pergunta aqui do Taxista Maromba, Renato. Taxista Maromba, que é nosso parceiro Léo. Nosso motorista. Ele mandou assim: uma dúvida. Como faço no táxi para começar a investir o dinheiro que eu ganho? A dica de investimento, assim, para um... Um cara que tem aí 2-3 mil reais para investir. Se você tivesse 2 contos para investir hoje, aonde você ia colocar o seu dinheiro aqui? Cara, eu, assim, numa... Sou um cara conservador, não entendo de nada. Num juros alto, eu acho que num juros que a gente tem hoje, não dá para você abrir mão dele. Mas não dá para você também ficar o tempo todo com 12, 13% ao ano. Se você tem a possibilidade, dentro da renda variável, de correr um pouco mais de risco e ter uma receita um pouquinho, acho que aqui, ó, um pouquinho melhor. Então, eu, 3 mil reais, eu pegaria 2 mil reais e colocaria numa renda fixa, ok? Sem problema nenhum. E 1 mil reais eu diluiria em algumas ações ou até mesmo alguns criptoativos, tá? Colocar para sentir. Mas eu acho que assim, primeira coisa que ele tem que fazer, pegar pouca grana, o cara tá, pega 200 reais, não dá 10% do valor de 3 mil. Dá mesmo. E compra uma ação só ou uma criptomoeda, algum investimento de risco, para ele sentir como é o comportamento, qual é a reação do cara. Eu consigo, tá, eu tô confortável, foi muito tempo, foi penoso, para ele ter essa sensibilidade, para ele criar essa casca. Não dá para chegar... Pegar aí 3 pau, pegar 100% que ele tem, colocar na ação da Petro e depois, puta, precisa do dinheiro. Então, assim, ele precisa começar a aprender um pouquinho mais, sabe? De forma independente. É claro, procura uma corretora bacana. Existem algumas corretoras que dão... A corretora é o seguinte, nessa questão do trade, ela malha. Mas na questão da ação, da carteira recomendada, tem um analista, geralmente um cara bom, que está avaliando por trás. Todas as corretoras têm... Pouquíssimas tem cara ruim, mas a maioria tem gente boa. Tem 10 caras que eu gosto pra cacete também de carteira recomendada. Então assim, o Fábio já é um cara que faz os estudos das ações, eu faço estudo das ações, mas o cara que não consegue, o taxista, o maromba, pega uma corretora legal, vê o que está recomendando a carteira. É 5 ações, pega 2 e faz um teste de 10 dias. É o que eu faço. Eu, por exemplo, eu sou um cara, eu sou muito metódico, muito sistemático. Então eu só assumo aquilo que eu tenho profundo conhecimento. Aquilo que eu não tenho conhecimento, eu divido o risco. Então, por isso que eu tenho a ativa para cuidar do meu dinheiro. Por quê? Porque eu não tenho conhecimento sobre isso e não quero ter agora.
Nem tempo você tem. Exatamente. Mas... Meu tempo está direcionado em outras coisas. Então eu não vou poder ler, estudar. Vou ler só o livro do Fábio aqui, porque é um livro interessante e é um livro de, vamos dizer assim, é um livro de mesa ali para você falar assim, pô, eu entendo do básico. Mas eu não tenho condições de fazer isso. Então eu prefiro deixar na mão do Danilo lá, da Ativa, e tocar meu dinheiro. Eu, opinião para você, pessoal. Ah. Eu olharia essa questão de NFT, já que você está com esse projeto social. Com carinho isso, porque vamos é uma fazer, coisa Maurício, muito legal. É legal. Escreve, eu te falando, eu e Maurício vamos fazer um NFT exclusivo para um projeto social. Exclusivo, não quero um real. Só para complementar, acho que essa resposta, a gente tem que falar do conceito de reserva de emergência. Reserva de emergência é aquele primeiro valor que eu tenho que colocar para caso de emergência, o nome já fala. Esse valor a gente recomenda que seja de 6 a 12 vezes o seu salário. Por exemplo, meu salário é 2 mil, a primeira reserva que eu vou criar é de 12 meses, seriam 24 mil. Então, nesse primeiro momento, eu crio essa reserva. Por quê? Eu posso ficar doente, eu posso ter uma despesa inesperada. E se eu colocar todo o meu recurso em ações, em cripto, eu não vou conseguir sacar numa situação isso dessa. Não tira rápido. Então, primeiro eu crio essa reserva de emergência e eu posso migrar e ir para ativos mais de risco. Mas primeiro é legal criar essa reserva. Também. Mas, perguntando pra você, desculpa, só fazendo um contraponto aqui. É, cara, no universo que a gente tem no Brasil hoje, que o cara não consegue nem levar comida pra mesa, é difícil a gente falar de uma reserva. Assim, é o sensato, é o ideal, mas é difícil você pensar numa reserva de emergência num cara que não consegue levar nem comida pra mesa, né? Sim, mas o problema é que muitas vezes, o que acontece no caso do que o Fábio disse, sabe o que eu acho? É assim, o cara não tem reserva de emergência, mas ele tem um carro... Ele tem uma moto, ele tem um monte de coisa. Quando acontece alguma coisa com ele, ele não tem nem assistência médica. Eu sei disso porque acontece muito com atleta. Por exemplo, eu já vi atletas... Cara, você é atleta. O que você tem de mais importante? O que um atleta tem mais de importante? Corpo. Seu corpo. Você é atleta, essa é a sua vida. E ele não tem uma assistência médica. Como é que você atua em alta performance sem uma assistência médica? Aí o cara falou assim, ah, mas eu não tenho condição de ter assistência médica. Aí eu falei pro cara, pô, mas você tem uma moto importada, velho. Você tem uma moto de 50 pau. Ah, mas eu também tenho que ter minhas coisas. Aí ele virou para um amigo meu e falou assim, ah, o Renato, acho que só ele que tem que ter as coisas, eu não posso ter. Eu falei, peraí. Aí eu falei pro meu amigo, ele escolheu ser atleta, não foi eu. Isso é uma escolha que você faz. Eu, com 23 anos de idade, eu encerrei, eu parei a minha carreira de atleta, porque eu vi que não dava para mim grana, e fui investir na minha carreira como químico e empreender até construir minha fábrica. E voltei agora a ser atleta. Quantos anos você voltou, Renato? Eu voltei com 40. Caramba. Mas você sempre treinava. Sempre. Nunca mudei o estilo de vida, nada. Só que eu não ia pro cenário competitivo. Meu negócio era empresa. Então, se eu tenho tudo que eu tenho agora e conquistei tudo agora, porque eu também fiz escolhas. Agora, o cara quer ser atleta, ainda não tem patrocínio, porque é um atleta que está começando, ainda não é um atleta grande campeão, não tem uma assistência médica, tem uma moto importada, aí ele veio falar comigo, eu falei, cara, você precisa fazer uma escolha, você precisa de um médico, você precisa de um acompanhamento, tal, tudo. Ah, mas eu não tenho dinheiro. Eu falei, pô, mas você tem uma moto importada. Ele virou pro cara e falou assim, ah, o Cariani acha que só ele pode ter as coisas. Não, só ele pode ter não, eu trabalhei para ter. Ninguém me deu. É verdade. Agora, se ele quer ser atleta, o Eduardo Correia, que é o maior atleta que até hoje no Brasil, esse homem aqui, ó, que é o meu grande ídolo no esporte, Eduardo Correia, foi saber o que é ter um carro, o que é ter uma moto, ele já era campeão de show profissional e top 3 do Mr. Olympia. Aí ele foi ver o que era um carro, não tinha um carro pra andar. Então, são escolhas. Não é verdade, Mauricião? É verdade, Renato. Temos mais perguntas? Tem mais uma pergunta aqui bem legal. Tem como dar uma dica? Pergunta do Lopes. Tem como dar uma dica para quem quer começar no ramo de investimento sendo adolescente? Tenho. Ramo de investimento seria... Eu vou entender que ramo de investimento é trabalhar com investimento. Exato, trabalhar com investimento. Trabalhar com investimento. Perfeito. Primeiro... Tem que ter grana, né? Olha só, pior que é muito barato hoje você se preparar para a área de investimentos. Você tem uma certificação, então você tira a certificação, você fica habilitado para trabalhar no mercado. A gente tem as certificações. Então a gente faz, na verdade, a preparação para a certificação, preparatório. A gente prepara, você consegue a certificação. Essas certificações custam de 300, 400, 500 reais a certificação. Nossa, não é caro. Não é caro. E aí você já está pronto para você poder ingressar no mercado.
E aí você tem que desenvolver outras habilidades, habilidades comerciais, por exemplo, que são bem pedidas no banco, mas o custo para você se preparar não é tão caro, é barato até. É barato. É barato para você conseguir entrar. E os nossos cursos, esse de certificação mesmo, é R$ 39,90 por mês. A gente faz estilo Netflix, que você vai ficar 3 meses, você paga por 3 meses, é aprovado e aí você já está habilitado. Você tem a sua CNH para entrar no banco. Legal. Fechado, então, Mauricião? Fechado, Renatão. Bom, Mauricião, Instagram do meu amigo Kim Marcos Prado. Deixa eu pegar aqui. Marcão Fera. Marcão Fera. Vem. Vamos trazer o Marcão mais vezes aqui também, Mauricião. Ele galera, que ia vir treinar. Duvido, Marcão. Marcão, Kim, vamos lá. Vamos ser, a gente pode falar o que você falou em off ali, as coisas quando você treinava ou não? Pode. Lógico que pode. Fala pro Renato aí. Não, eu quando era mais jovem, eu treinava. Aí eu treinava. Treinava pra ficar forte. Não, não treinava por treinar. Não. Treinava pra ficar forte. Pra quê? Pô, treinava forte. Tempo pra beijar na boca. Aí. Como é que é? Beijar na boca. Porque eu, não, era jovem, né? Era 20 anos de idade, né? Eu sou feio. Então, assim, eu tinha que cuidar do corpo. Então, parecia um camarão. Cortava a cabeça, o resto passava. O shape tava bom. Tava bom, cara. Eu tomava, fazia uns ciclos e tal. Isso, cara, na época da Winston, o Deca, fazia o ciclão. Aquele ciclão velho. Treinava forte. Cara, exame. Exame era, bicho. Exame era o fígado. Então, ficava fortão. Mas, pô, foi época boa, Fabião. Você tinha que ver, cara. Pô, tem umas fotos das antigas, eu vou mandar pra você. Tava voando. Tava meninão. Você tem que pegar uma foto dessa e fazer um TBT, Fabião. Em homenagem a gente. Fala assim, ó, em homenagem que eu fui no podcast do Cariani, é o meu TBT aqui. Ó. Aí, ó. Tá aí, ó. Pessoal, querem pegar dicas de investimentos e conversar com um cara que tem quase 30 anos de experiência no mercado financeiro? Aí, ó, Marcos Prado Kim, sigam lá, Marcão Bravo. Põe para mim o Fábio. Fábio Lousada, _, fácil. Tá fácil. Legal. Era Renato. Olha lá, você vê, ele fez até uma postagem em homenagem ao Nubank. Olha lá. Por isso que ele tava defendendo. É muito amor pelo Nubank. Né? É sem vergonha. Hoje saiu no Estadão do Nubank, eu falando do Nubank no Estadão hoje também. Caraca, então, prejuízo de 45 milhões, mas o sócio teve 600 milhas. 45 de dólar. E 600 milhas na conta do sócio principal. É, garoto. Tá ruim o negócio lá, hein, meu? Tá ruim. Kim, muito obrigado. Cara, eu que agradeço a participação. Fábio, foi um prazer participar Fabião, de vocês aqui. Fabião, muito obrigado. E vamos fazer mais vezes, hein? Vamos, bora. Será uma honra. Estejam preparados. Uma honra. Gostamos Mauricião, demais. Curti demais, cara. Eu adorei. Muito bom mesmo. Valeu, Mauricião. Gu, para de gastar dinheiro e investe seu dinheiro, seu ordinário. Vou investir, velho. Ele tá juntando dinheiro, Renato. Para casar. Para casar. O Renato, onde você tá colocando dinheiro? Tô fazendo consórcio. Ele tá colocando não bebe, Renato. Tá colocando não bebe junto com você, né, Maurício? Também, tá colocando não, o Gui é pior que você, viu? Não, ele é. Pessoal, espero que vocês tenham curtido esse bate-papo bem esclarecedor. Eu adorei. Fizemos isso pra vocês. Esse foi mais um Iron Bag Podcast. Mente milionária pra vocês. Valeu.